raro a gente vê-la no seus em casa, com a sua família, estando aqui no Antônio Prado desde ontem, muito estando aqui desde quinta-feira. Fechamos nesse sábado amanhã, dia de votar. Melhor para o Brasil essa, e para o estado do Rio Grande do Sul também. Em nome da companhia de eventos, nosso muito obrigado a você.